Ensino fundamental na escola de aplicação tem se dedicado a projetos que ampliam parcerias entre as unidades da universidade e a escola. Nosso objetivo de aperfeiçoar o manejo das práticas pedagógicas e contribuir com a formação dos futuros professores, pesquisadores. Nós temos como objetivo maior, né, fortalecer essa identidade como espaço de construção de conhecimentos, atuando nos três pilares da universidade, que são ensino, pesquisa e a extensão universitária. Mas à noite, somos super-heróis. No projeto que temos construído no Ensino Fundamental 1, acreditamos fortemente na educação pública de qualidade para todos. Para além de um ensino por série, um ensino em ciclo, em que todos os professores compõem uma equipe responsável pelo ensino das crianças. Como é o nome dessa? Rio, muito bem. Grande parte das práticas que construímos é para ir ao enfrentamento de uma ideia muito corrente em educação, em que é possível fazer educação de crianças com 30 alunos para um professor. Fomos vendo na experiência que isso é impossível, que educação de qualidade se faz com um trabalho coletivo articulado. O trabalho que fomos construindo prevê a participação de muitos agentes, de bolsistas, de licenciandos em formação, das professoras articuladas num coletivo que faz com que a educação das crianças seja entusiasmante e mais possível de ser concretizada. Dentre as práticas, temos as atividades diferenciadas em língua portuguesa e em matemática. A gente junta 60 crianças das duas turmas e redistribui em níveis de aprendizagem. Os grupos iniciais de alfabetização estão entre o G1 e o G2. São grupos menores de criança que contam com o professor mais experiente da série. Os grupos G3 e G4 são grupos mais proficientes e, portanto, normalmente mais numerosos e que ficam com os professores em formação, bolsistas, licenciandos da área de pedagogia ou letras. Trabalha com a autoestima da criança, né? Aquela criança dos grupos menores e que no dia a dia da sala de aula, às vezes, nem consegue terminar uma atividade. Mas nesse grupo menor, ela, às vezes, é a criança que tem mais conhecimento e ela consegue, né, se enxergar de uma maneira melhor. A gente entende a aprendizagem escolar por questões objetivas, mas também por condições subjetivas. Os mais difíceis desse rebus é Lampião e Cipó. No círculo de leitura, a gente também vê o mesmo fenômeno que narramos na diferenciada. Então, nós reagrupamos 180 crianças do primeiro ao terceiro ano de acordo com o nível de proficiência na leitura. Os círculos de leitura foram pensados no sentido de pensar uma alfabetização não só na escrita. Por muito tempo a gente percebeu que a escrita estava no fronte da alfabetização e que era preciso pensar em práticas e manejos de ensino de leitura. E turismo? Via um lobo muito mau. Então, saíram caminhando. E a partir do segundo ciclo, nos clubes de leitura e escrita, que as crianças têm um momento de trabalho exclusivo com a leitura e um momento de trabalho exclusivo com a escrita, agrupando o quarto e quinto ano de acordo com a proficiência que a criança apresenta nas atividades. E ela baixa a cabeça, imbuída com esses patifanos. Para não crescer ainda mais, do jeito que está, eu já não posso fazer nada, aconteça o que acontecer. Olha aqui, ela tá andando aqui. Nossa, ela é tão fofinha. Ela tem quatro dedos. Na escola de aplicação, nós temos também um trabalho forte de alfabetização científica, em que as professoras, desde o primeiro ano,
realizam estudos do meio, saídas de estudos, trabalhos no laboratório e que valorizam a linguagem científica, as descobertas científicas que as crianças vão fazendo ao longo desse tempo. As assembleias escolares também foi uma prática criada pensando em espaços democráticos. De que forma a criança, em seu convívio na escola, pode ter experiências democráticas desde o início da escolarização? Semanalmente as crianças se reúnem para pensar em questões, discutir e deliberar sobre questões coletivas. Vai ficar para a próxima assembleia. A gente vai fazer a bolinha que pula. Eu sabia, eu adivinhei! Também realizamos oficinas em parceria com bolsistas, estudantes, pais de alunos, outros funcionários da escola. São oferecidas atividades das mais diferentes linguagens. Então, as crianças são reagrupadas em grupos heterogêneos, de primeiro ao quinto ano, de todas as idades, para desenvolver atividades de culinária, de leitura, de pintura, de dança, qualquer linguagem que possa ser oferecida, que haja pessoas disponíveis para trabalhar com as crianças na escola. Quem daqui se lembra a história que a gente lembra? Que grande ideia! Além disso, em relação à diversidade, temos o projeto Negritude e Sexualidade, que a cada ano tem se mostrado mais necessário e importante para o ensino das crianças. As crianças vivenciam momentos muito distintos, né? Momentos de valorização da cultura, momentos de discussão, de debate, e momentos em que elas se voltam, de fato, para a aprendizagem da língua, da matemática, daquelas linguagens mais escolarizadas. Mas tudo isso compõe o currículo que a gente procura construir para as nossas crianças.